Ficamos. É, mas se deixaste de escolher também para aqui, gente, ó. O que é para aqui? O que é para ir às é o que eu digo. É bem bom e vocês vão estar sempre atrás de mim. É sempre ao nosso coração. Olha da vida pra ele. Thank you.
teve. Dizer que ia botar tudo ali. Dizer que ia por causa do outro gol. Finalmente vou ficar na audiência. Estás feliz? Estás feliz? Olha, tudo bem. Agora não consegue. Vai. Tem um. Não consigo.
até vai secar. É, você não deixa secar isso aí. Se não, você vai passar. Thank you.
Rodrigo! Thank you.
Olha o lenço, vem na Yeah.
Thank you.
Start going back. Que é depois para a gente com fogo.
Vem lá em cima, vem. Alô, thank you.